Olá! Em todo o país, uma dúvida toma conta de pais, alunos, gestores e profissionais da educação. É tempo de voltar às aulas? Algumas escolas já retornaram com as aulas presenciais, outras não. Já vimos notícias de protestos em algumas cidades e até brigas judiciais envolvendo a reabertura das escolas. Sobre esse tema, vamos conversar hoje com o deputado Bacelar, do Podemos da Bahia. Bem-vindo, deputado. Deputado, o senhor que é da Olá! comissão. Pode dar o seu cumprimento. Olá! Olá, uma satisfação muito grande. Vamos conversar sobre um assunto que pauta os debates hoje no Brasil. A grande discussão no Brasil é: volta às aulas presenciais? Não volta às aulas presenciais. Exato. E o senhor, que é membro da Comissão de Educação da Câmara, deputado, o que que o senhor pensa sobre o assunto? Eu já vi que o senhor até já fez alguma manifestação pública sobre isso. O retorno às aulas presenciais é urgente, é uma questão fundamental para o país, mas esse retorno não pode se dar de qualquer maneira. Esse retorno não pode se dar ferindo as recomendações que a área da saúde tem feito. Na verdade, as escolas em todo o mundo foram uma das primeiras instituições a terem as suas atividades suspensas. No caso brasileiro, por volta de 15 de março, quando as primeiras mortes em função do coronavírus começaram a surgir no Brasil, as aulas foram suspensas. E foram suspensas, Cassiana, de forma atabalhoada. Foram suspensas sem nenhuma programação, sem nenhum planejamento. E nós estamos nos arrastando nessa falta de planejamento, nós estamos nos arrastando numa falta de decisão e numa falta de implementação de condições para o retorno às aulas durante esses 11 meses. Foram quase 2 bilhões de estudantes no mundo todo. No Brasil, cerca de 40 milhões. E essa situação, além de ter sido enfrentada atabalhoadamente, desnudou para a sociedade brasileira as graves consequências de um sistema de alta desigualdade social. As feridas, da sociedade brasileira, a falta de condições de dignidade humana que milhões de brasileiros vivem, isto se refletiu na suspensão das aulas. Primeiro, que se adotou de uma forma atrapalhada, se adotou de uma forma abrupta, instrumentos de educação à distância que o Brasil não tinha know-how. Nós não temos conhecimento técnico sobre educação à distância. Talvez a exceção seja o estado do Amazonas, em função das suas dimensões continentais, mas o resto do país não tem a tecnologia adequada para o ensino à distância. Deputado, qual que é a Segundo, saída? Pode concluir. E aí, quando o senhor terminar de falar, eu quero que o senhor me fale que seria, quem que falhou e qual que seria a solução para resolver esse impasse. a nossa, primeiro, nós não tínhamos os equipamentos na escola pública, os equipamentos necessários à educação à distância. Segundo, o nosso professor não está treinado, formado e preparado para os instrumentos de educação à distância. E o terceiro, Cassiana, fator que talvez seja o preponderante: as nossas crianças não têm acesso à rede mundial de computador. A nossa juventude não tem acesso ao computador. Então, você não tinha o equipamento na escola pública, mas alguns estados, porque comprar e fazer obras, a nossa administração pública é sedenta por essas atividades. Então, comprar equipamentos, alguns estados compraram. Treinar os professores ainda se conseguiu fazer alguma coisa. Mas tudo isso para na falta de equipamentos da criança e da juventude. As nossas crianças não têm acesso ao computador. As nossas crianças não têm um ambiente familiar que desenvolva, que ajude ao desenvolvimento da criança. Nós temos
A grande maioria das residências populares no Brasil são residências com menos de 100 metros quadrados, com mais de 10, 12 pessoas vivendo naquele ambiente. Que ambiente você tem para desenvolver atividades? Então, qual a saída, deputado, diante dessa realidade difícil? Olha, nós não podemos separar a saúde da educação. Não venham querendo tomar primeiro atitudes de uma e deixando a outra em segundo plano. As duas têm que estar juntas. O primeiro ponto fundamental para o retorno às atividades presenciais é o controle da pandemia. Nós não podemos, no momento de altos índices de contaminação, voltar às aulas. O que é que os organismos internacionais recomendam? Que as aulas presenciais só podem voltar naquela região onde a taxa de transmissão por dia, por 100 mil pessoas, seja inferior a 1.0. Inferior a 1.0. Nenhuma capital brasileira, nesse momento, tem taxa de transmissão inferior a 1.0. Então, você não tem o controle da transmissão, você não pode ter aula. Tudo bem, controlou, os índices caíram, atendeu o primeiro requisito. Segundo requisito, a rede de saúde no entorno da escola está preparada para receber um número maior de pessoas contaminadas em função da reabertura? Terceiro ponto, há testagem para todos? Nós não podemos voltar às aulas sem que trabalhadores da educação sejam testados e todo o alunado seja testado. E, finalmente, a vacina. A vacina é fundamental. Mas olha, Cassiana, eu não estou nem colocando a vacinação, apesar de defender, apesar de estar num movimento que defende que o grupo de professores seja incluído no grupo prioritário das primeiras fases de vacinação, nós defendemos isso, mas eu não submeto o retorno às aulas a que todos os professores estejam vacinados. Isso a gente vai entrar num círculo vicioso e isso não é para resolver. Para resolver o problema é, primeiro, o controle da epidemia. Se a epidemia está controlada, nós podemos voltar. Se no entorno da escola nós temos equipamentos de saúde que possam absorver um aumento da demanda. Terceiro, testagem. E quarto, a vacinação. Isso no âmbito fora da escola. Dentro da escola, primeiro, temos que investir na recuperação da rede física, e não fizemos isso. Já vamos para um ano, e eu pergunto, que estado investiu na recuperação da rede física? Que município brasileiro investiu na recuperação da rede física? Cassiano, eu não sei se você sabe, 15% de nossas escolas da rede pública não têm acesso à água potável. 15%. 40% não tem acesso à rede de esgoto, à rede de saneamento. Em Salvador, tem escola que não tem pia para as crianças lavarem as mãos. Como é que a gente quer o retorno nessas condições? Então, deputado, temos que... A gente terminou aqui com o tempo já estourando. Eu queria só que o senhor falasse para a gente, então, qual que é a perspectiva para esse ano diante dessa realidade, desse impasse e da realidade que hoje, infelizmente, a gente não tem a previsão da vacina de pronto, né, para os profissionais, para a comunidade escolar. Tem esse problema aí da infraestrutura, de garantir internet para as escolas. Como é que o senhor vislumbra essa situação agora, por exemplo, para esse ano, que já é ano letivo, né? Inclusive, algumas escolas estão funcionando. Olha, 30 segundos para o senhor encerrar. O retorno às atividades presenciais é essencial, mas atendidas às condições. A volta às aulas é importante, mas a vida é mais importante. Hoje, infelizmente, pela falta de ação do governo federal, que está tendo uma posição criminosa em relação à saúde e à educação do povo brasileiro, não há a menor condição de volta às aulas presenciais. Onde está voltando? Uma semana depois,
Com a contaminação, suspende. E isso não é só no Brasil, não. Isso tem sido no mundo todo. Exemplos exitosos de retorno às aulas. China, Coreia do Sul, Uruguai. Vamos lá, vamos aprender com eles o que eles fizeram. E o que eles fizeram passa por controle da pandemia e infraestrutura adequada para receber. O Brasil precisa abrir os olhos para a educação pública. Nós perdemos 2020 e estamos perdendo milhões de jovens que dizem que não retornarão às aulas. Tá certo, deputado Bacelar. Muito obrigado por sua participação aqui. Nós falamos sobre o retorno das aulas presenciais e a segurança necessária a toda a comunidade escolar. Esteve com a gente o deputado Bacelar, do Podemos da Bahia. Até a próxima. Obrigado. Volta às aulas já!